todos da... Da Marjorie este ano. Marjorie este ano. Esse é o Vitor. Canta, Bi. Eu não sei essa música. Ah. Só a música não me qual que ela, qual que ela canta? Qual que ela canta? Não, precisa cantar perfeito, Bia. Qual? À noite? Não, um pouco vergonha. Então toca, canta, Vi.